Olha pra mim. Eita porra. Vou trabalhar em Portugal. É, o Brasil não suportou, não, é? Não, ela vai pra Portugal, arranjou um emprego. Não é um milagre? Não, não. Milagre se eu arrumasse marido. Mãe, eu li na internet que feiura agora na Europa tá dando ordem de prisão. Ih, vou te mandar de volta presa. Mas a Brit já tá acostumada com grade. Você também, né, mana? Pra grelhar a galinha precisa da grade. Cadê a grade? Ai, é! Corre, corre, grade! Ei, vamos, parou? Eu, hein? Quem não queria ir pra Portugal? Eu não queria. Eu não gosto de viajar de avião. Ai, querida! Mas então aprende a nadar. Porque uma galinha que se preza aprende a nadar pra dar pros patos. Sara Jane! Sara Jane! Ele é sensível, Sara Jane! Para! Ai, me deu coceira na hoje. Pelo amor de Deus, meu telefone está tocando. Não sei quem é, mas eu tenho quase certeza que é a minha patrona de Portugal. Gente, por favor, facilita. Tá. O barraco! Silêncio, aqui agora. Vou fazer humor sem gritaria. Ah. Oi! Não! Sim! Não, eu aceitei todas as cláusulas do contrato. Eu vou trabalhar pra senhora, já topei, já tá tudo certo. Mas só vai poder fazer o depósito do meu dinheiro, mas só deposita na conta da minha mãe, que acho que eu ainda não tenho conta. Ela vai te dar aqui os dados aqui. Fala os dados. Qual é o nome dela? Cícera? Cícera. Oi, dona Cícera. Tudo bom, filha? Meu CNPF é... Jota. Não, é CPF. É 087-714-1400. Que? 70. Mãe, agência, da agência, conta. Agência 0777. E a conta, por favor? A conta 777777. Nome, o nome todo. O nome dela é Maria das Graças Xuxa Meneghel. Ah, faz sentido. Ah, agora eu entendi, tá, mamãe. Tá tranquilo. Agora... Fechou, então, fechou. Tô contratada, tô contratada. Ai, graças a Deus. Chupa que é de cacetinho. Que é isso? Chupa. Cacetinho é pão lá em Portugal. Ah, nossa, que eu já levei de cacetinho na vida. Ai, meu Deus do céu, será que fosse um conflito? Oh, meu Deus, ela fica emocionada, é isso? Oh, mamãe, não, mamãe, não. Olha pra mim. Esse emprego caiu do céu, sabe? Oh, meu Deus. Assim, mãe. Não, mamãe. Oi, fala. Não fica assim. Nas férias de Brit, ela vem aqui e visita a gente. Não. Não, eu tô triste, na verdade, porque nas minhas férias eu vou ter que estar aqui. Ai, meu Deus. Ai, filho. Ai, Brit, eu posso saber qual é a língua que você vai falar em Portugal? Inglês. Ignorante. Que língua que você fala em Portugal? Português. Ô, Brit, tá bom. É, mas se pedirem pra você dar uma cambalhota... Tá maluca? Você dá... Essa menina já é feia assim, cambalhota, vai achar que ela tá possuída. Claro que eu tô cambalhota, como pra usar uma cambalhota? Suíte. Cambalhota lá em Portugal é, ó... Umazinha. Eita. Você não sabia? Ô, mãe, olha o que a senhora tá falando. O quê? Eu tô afiando, nossa, canso de pedir pro Moacir pra dar uma cambalhota. Mas ele sempre para de cabeça pra baixo. Ô, Bri, e se disserem que você tá furando a bicha? Eu nego até a morte. Eu gosto da bicha, eu não vou fazer isso com a bicha. Que amor, não. Bicha é fila. Todo mundo sabe disso, Brit. Ai, meu Deus, mãe. Todo mundo sabe disso, menos eu. Eu não sei essas coisas. Como é que eu vou pra Portugal se eu não sei o que eu vou falar? Olha, Bri, é melhor você não falar nada. É um vexame a menos na viagem, né? Aqui, tu não faz com a tua irmã, não. Eita! Meu Deus! Vai! Você merece. Porra! Merece. Palhaça!